I am officially declaring a national emergency. Two very big words. I've got to be clear, we've all got to be clear, this is the worst public health crisis for a generation. Noch keine Immunität der Bevölkerung gegenüber diesem Virus vorliegt, keine Impfmöglichkeiten existieren, auch noch keine Therapiemöglichkeiten, dass dann ein hoher Prozentsatz, Experten sagen 60-70% der Bevölkerung infiziert werden, solange dieser Zustand so bleibt. Cette épidémie qui affecte tous les continents et frappe tous les pays européens est la plus grave crise sanitaire qu'ait connue la France depuis un siècle. 健康と安全を守ることを何よりも最優先に必要な措置は躊躇なく実施する考えであります。Não podemos entrar numa neurose, como se fosse o fim do mundo. Outros vírus muito mais perigosos, letais, como isso aconteceu no passado, não tivemos esse problema, essa crise toda. Com toda a certeza, há um interesse econômico envolvido nisso tudo para que se chegue a essa histeria. É obrigação. E fui lá e fiz a minha parte. Se eu me contaminei, tá certo? Olha, isso é responsável minha. Ninguém tem nada a ver com isso. Agora, seria muito tudo continua funcionando no Brasil. Tudo. Está havendo uma histeria.